Vamos de alongamento hoje mais rapidinho, beleza? Braço no alto. Beleza, braço na frente, esticadão. Muito bom. Agora o braço atrás. Legal. Enforca. Troca o lado. Puxa o braço atrás. Depois o outro. Show de bola. Mão na cintura, circula o quadril. Um lado e o outro lado. Agora vamos fazer exercício no solo, afastando os pés. Lá embaixo, bota a mão no chão. Sustenta um pouquinho. Beleza, levantou. Mão na lombar. Tá lá na frente. Show de bola, molecada. Os dois pés juntos agora. Vamos lá embaixo, segura um pouquinho. Depois desse, 2 horas e 10 horas, calcanhar no chão, flexiona a perna de trás, pega a ponta do pé, troca de lado, calcanhar no chão, flexiona de trás, pega a ponta do pé. Certo? Último exercício, equilíbrio, tá dentro de casa, é melhor apoiar em algum lugar para se desequilibrar ou machucar. E troca o lado. Fechado? Agora vamos para o aquecimento. O famoso polichinelo, bom demais. Vamos lá? Você não tem problema de quebrar a lâmpada, faça em qualquer lugar. Vamos lá. Nós vamos fazer 15 polichinelos. Agora de frente. Último exercício de Hendrick tem a ver com equilíbrio. Levanto a perna, passo a bola por debaixo da perna. Troco a perna, passo a bola por debaixo da perna. Agora a gente vai fazer um deslocamento lateral entre dois pontos dentro do espaço que cada um tem em casa. Tá? Vou fazer aqui até a parede e voltar. Das duas caixinhas. Estou com a bola. Alguém vai falar direito ou esquerda? Direito ou esquerda? Eu vou ter que jogar a bola pelo meio e pegar do outro lado, contornando pelo lado que foi solicitado. Então, esquerda. Peguei. Direita. Peguei. Esquerda. Peguei. Sempre com os dois pezinhos no chão. Vamos levar o nível. Agora quica a bola, bate a mão nas costas e pega. Agora com a ajuda de alguém de casa, quando alguém bater a palma, você vai dar um pique de velocidade no espaço que você tiver e voltar de costas. Tá, o tio Alan está fazendo no espaço reduzido, mas você pode ampliar esse caso. Então, alguém te ajudou? Corre. Volta. Alguém te avisou? Corre. Volta. Ao comando de alguém da família, você com os dois pezinhos do lado da caixa de leite. Alguém vai comandar direita ou esquerda? Conforme o comando de direita ou esquerda, você vai se deslocar por trás da caixa e correr pela direita até o cone da frente e voltar. Se for falar de esquerda, você sai por trás da caixa, corre até o cone da frente e volta. Direita. E volta.
Direita. Volta. Expectativa. Esquerda. E volto. Beleza? Abdominalzinho diferente hoje, tá bom? Vou levantar. Levantei a perna. Desci. Levantei. Levantei a perna. Desci. Levantei. Levantei a perna. Desci. Beleza? Aí pode começar a fazer com a perna levantada. Levantei. Perna levantada. Levantei. Levantada. Subi. Ué. Agachamento. Vou para o lado. Agacho. E subo. Meio. Para um lado. Agacho. Subo. Meio. Para um lado. Agacho. Subo. Meio. Para um lado. Agacho. Subo. Beleza. Prancha de perdigueiro. Tá bom? Pé lá atrás. Esticado. E a mão na frente. Ok. Ok. Tenta permanecer uns 10 segundos em cada posição. Tá certo? Mete bronca. Contrai o core, equilibra o corpo. Beleza?